Aí, gente, acabei de fazer a manutenção dela, lavadinha, certo? Agora tirei todos os contatos, menos as tomadas grandes, porque elas têm graxa especial. Limpei tudo, lavei tudo, limpa contato, passei limpa contato em tudo, certo? Agora amanhã vou mexer nos contatos do amplificador que fica aí atrás, ó, dá pra ver, infelizmente, certo? E tá aí, ó, esse é o sonzinho dela. Vou mostrar o volume. Olha, 25, certo? Tá no auxiliar, ó. Olha o MP4 aqui, ó. Olha o MP4 aqui, ó. Certo? Tá no auxiliar aqui dentro, certo? Aí eu fecho aqui, ó. Tá no 25. Aí eu passo aqui pra CD, ó. Para auxiliar. Olha a diferença de som. Por isso é que eu disse. O som da Goldwing no auxiliar passa só pelo rádio. Na hora que você usa o CD, não. Aí, ó, vem pra cá pra trás, ó. Um amplificador que fica aqui atrás. Infelizmente está muito escuro para não mostrar, mas tem uma lanterna aqui. Calma, tem uma lanterna aqui. Olha, tá aqui ele aqui atrás, ó. Eu vou amanhã tirar os contatos deles, as tomadas, certo? Então tá aí, ó. No auxiliar, certo? Aqui dentro, certo? Agora eu vou passar para CD, ó. Baixar o som para explicar. Então está comprovado que quando você liga no CD, passa por trás, passa pelo rádio, vai lá para trás, amplifica e volta para as caixas, certo? E no auxiliar é só no rádio, ok? Uma boa noite para vocês.